E aí, galera, tudo bom com vocês? Hoje teremos mais um vlog lá no Mercadão de Madureira. E hoje é um vlog lá na Lux Makeup. Quer assistir? Vem comigo!
Thank you.
Então foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Foi um vlog lá no Mercadão, né? De Madureira. Porque eu fui sábado, vocês sabem. Quem me segue lá no meu Instagram sabe. Então eu vou deixar meu Instagram passando aqui. Me segue lá, que eu sempre posto tudo que eu vejo lá no Mercadão, tudo de baratinho. Eu posto tudo lá no meu Instagram e deixo lá nos destaques pra vocês verem. E se inscreve aqui no canal, gente. Se vocês gostaram do vídeo, clique em gostei. E ativa o sininho pra você receber todas as notificações dos meus próximos vídeos, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!